Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Hoje a gente chegou sábado, hoje é domingo. E a gente já tá emendando umas férias com as outras, né? Como é poucas férias do Ricardo, eles deram só 10 dias. Então a gente tá tentando aproveitar esses 10 dias que quase foram cancelados. Então, bom, gente, vai deixando seu like aqui embaixo, comenta, compartilha também, se inscreve. Se vocês gostaram dos vídeos, né, dos vlogs, montando a mala, tudo de Arraial do Cabo. Então, eu espero que vocês também gostem desse aqui. Gente, a gente tá arrumando as coisas, vou mostrar pra vocês. Eu já montei, gente, porque não sei se vocês vão gostar, não sei se vocês gostam, né, de tá vendo montando a mala, mas montei, vou mostrar algumas coisinhas assim por cima, vou dizer que estou levando, né? Bom, gente, a gente vai pra Campos do Jordão. Lugarzinho friozinho, gostosinho, vamos ver como tá lá a decoração do Natal e tudo mais. Então, espero vocês aqui, gente. Não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo. Pra você que não é inscrito, se inscreva aqui embaixo. Pra gente chegar aos 11 mil inscritos, vai ter tour, vai ter muita coisa legal. Tudo que vocês pediram, eu gravo aqui, gente, tá bom? Só vocês deixarem aqui no comentário pra gente conversar, aqui nos comentários, reagir. E vocês me ajudarem na divulgação aqui do canal também, estando curtindo, comentando, estando aqui comigo, tá bom? Então, Vamos embora. gente, vocês já deixaram o seu like aqui embaixo, comentaram, curtiram e também se inscreveram. Então, bora lá continuar o vídeo, né? Então, gente, eu deixei aqui uma roupa separada, deixei essa blusa aqui, que ela é bem quentinha, ó. Ela tem esse negocinho aqui, sabe? Então, aqui ela é bem quentinha, né? E vou com uma calça jeans e uma blusa preta. Não sei se vai dar pra aparecer a blusa, né? Porque eu vou estar de blusa de frio. Talvez, acho que vai estar frio lá. Peguei essa blusa aqui pra Niara. Ou pra colocar por baixo. Essa blusinha é da Magali. Essa blusa aqui, que é bem parecida com a minha, pra gente tirar foto lá, olha só. Campos do Jordão é frio, então eu precisei vir pra casa pra organizar as coisas. Levei aquela mala ali, gente, mas foi muito exagero lá pra Arraial do Cabo, levei, mas tá bom, não tem problema. Levei, mas estamos com criança, né? Levei mais pras crianças que pra gente, mas a gente pouco usou. Então, o Ricardo vai com essa calça jeans, com essa blusa do Star Ross e uma blusa de frio. Pietro, calça preta, né? Que ele não tem calça jeans. E essa calça, essa blusa aqui do Capitão América. Aqui estão as coisas do Pietro. Blusa de frio, cueca, meia, tudo tá aqui dentro. Então, tem coisas aqui, dobrei, tudo organizadinho, ó, as cueca, meia, tudo. Aqui só tem coisas do Pietro, né? E aqui da Niara. Então, tem body, tem camiseta de frio, camiseta, várias coisinhas que necessárias para ela, entendeu? Eu pus um pouquinho a mais, porque caso às vezes pode vazar, às vezes pode acontecer de ela sujar tomando um Danone, alguma coisa, né? E aqui, para mim e pro Ricardo, você pode ver que não tá muito cheia, né? São só mais alguma roupinha reserva, porque a gente vai passar só 4 dias ou 3 dias, se eu não me engano, lá. Pra gente conhecer a cidade, comer um fundizinho se der, né? Dependendo do valor. Uma coberta pro Pietro, outra eu já deixei lá no carro pra Niara, que eu esqueci de pegar. Aqui eu tô organizando ainda, colocando fralda, lencinho, né? Algumas coisas de necessidade pra ela. Os óculos eu vou levar, não sei se fica legal no frio, gente. Será que fica legal? Esse negócio aqui, gente, eu coloco leite. Coloco aqui o leite todo assim, nesse copo. Chocolate Mucilon. Que as garrafinhas para beber água, né? E uma eu deixo só pra fazer o leite. Minha carteira. A câmera a gente vai levar, vai que tem algum momento, né? Essa câmera é muito boa, gente. Recomendo pra vocês essa câmera. Gostei demais. Vende no Mercado Livre também. A gente comprou aqui na nossa cidade, se não me engano. Foi aqui, ou foi em Mogi, ou foi em Suzano que ele comprou. Não sei. Foi numa loja de, que vende essas coisas, capinha, essas coisas assim, né? De câmera, né? Mas esse aqui. Gente, uma coisa que a gente usou bastante nessa viagem foi remédio de dor de cabeça e Dramin. Então, nunca deixem faltar. É dipirona para as crianças e remédios para as crianças, entendeu? Não fiquem sem levar. Uma dica para vocês, não fiquem sem levar Dramin. Se vocês forem andar de barco, se vocês forem andar de carro demorado e se vocês forem fazer uma viagem demorada, né? Então, gente, essa aqui é do Pietro, da Niara, minha e do Ricardo. E ali só vou colocar os doces, aqueles doces que eu já vou mostrar para vocês.
Tá, gente? Já vai deixando o seu like aqui embaixo, gente. Comenta, compartilha. Comenta aqui embaixo, reage junto comigo, tá? Pra gente estar junto aqui. Você está me ajudando aqui na divulgação do canal, tá? Por favor, eu tô me esforçando aqui pra estar sempre gravando as coisinhas pra vocês. Tá sempre pertinho de vocês. Tá fazendo conteúdos legais pra vocês, então, né? Então, gente, ó, comprei esses lanchinhos aqui só pra gente comer no percurso, né? A gente vai de carro mesmo, tá? Acho que é umas 2, 3 horinhas de casa, por aí. Eu vou gravar tudo pra vocês lá. Então, foi essas coisinhas que a gente comprou, esses energéticos. Me patrocina, tá? Quem dera. Um sonho, né? Eu adoro esse energético, as crianças também gostam. Uma coisa que elas podem tomar, né? Toma um pouco, mas elas gostam. Pietro e Niara escolheram os sucos, que eles já sabem escolher. Peguei esse salgadão aqui. Bolacha. Eles amam essa bolacha. Essa também, são apaixonadas por essa bolacha dessa marca aqui, Panko. Nossa, gente, favorita. Cookies. E esse Ruffles. E tem mais um refrigerante também que eu esqueci de trazer. O Pietro tomou um, né? Tomaram 2 desse aqui e esse aqui. Bom, gente, é isso. Amanhã Amanhã a gente vai acordar cedo. Acho que vai acordar umas 5, 6 horas da manhã. Não sei se eu vou conseguir gravar, porque vai estar uma agitação, né? Eu tenho que trocar as crianças, acordar as crianças, acordar... Eu vou gravar a tour pela casa. A gente alugou uma casa bem legal, sabe? Com lareira e tudo mais. Que eu pedi um picado. Vamos tentar alugar uma casa com lareira. Falei, meu sonho é alugar uma casa com lareira lá em Campos do Jordão. Então, estamos realizando os nossos sonhos aos poucos. Como vocês puderam ver, a gente fez um mergulho, né? De snork. Fizemos um mergulho de cilindro. Andamos de barco. Fomos em Arraial do Cabo, lá na Deca dos Pescadores. Então, são sonhos que a gente tá tentando realizar. E vamos pôr na agenda, né, pra tá realizando cada um deles em todos os anos, assim, tipo, pelo menos viajar, passear pra algum lugar, mesmo se não der, não tem problema, mas a gente vai colocar tudo no lápis e botar o sonho pra realizar, né, porque é o mais importante. Então, até o próximo Os Deckings, né, então, bom dia, gente, tudo bem com vocês? Bom dia, gente! Bom dia! Hoje a gente vai pra Campos do Jordão! Vamos comer um foodzinho lá, né, amor? Meus pais também estão indo, só que eles vão direto de lá, já da casa deles. Olha aqui, meu povo, ó. Agora é o quê? Deixa eu ver que horas são. Agora é 6h41, a gente tá saindo de casa. A gente acordou das 5h, 5h30, mais ou menos, eu e o Ricardo. Arrumamos as coisas, colocamos tudo no carro. Acordamos eles, ó, pra dar mamar. Então é isso, gente. Vou mostrando tudo pra vocês. Já vai deixando seu like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir e comentar. Tá? Se inscreve aqui embaixo, meus amores, ó. Tá todo mundo animado aí? Todo mundo com o Betinho. Vamos pro frio agora, vamos pro calor, agora a gente vai pro frio, né? Vamos abastecer agora. Primeiro posto, quanto que tá a gasolina? Aqui, Ricardo. Tá... É 6? 6,40 também. Ah, aquela é comum, 6,40. É a primeira, é 6,40. 6,40 a gasolina aqui, em Mogi. Vai colocar 100 reais. Pra gente ir de boa. Bastante pelo aplicativo. É. Bom, gente, estamos chegando no primeiro pedágio, né? Primeiro pedágio da Ailton Senna. R$4,00. Primeiro pedágio. Vamos fazer a conta de quanto vai dar. Olha. Moto é R$2,00. Carro. R$4,00. Primeiro pedágio. Primeiro pedágio. Pedágio aqui em São José dos Campos. Vamos pagar mais uma vez. R$4,00 também. Então já foram 2 pedágios, né? Esse e o outro. R$4,00 também. Thank you.
próximo, é o último pedágio aqui. O último pedágio aqui em Rio dos Campos, que é? São José dos Campos. 4:10, esse aqui. Metrô 10. Metrô 10 centavos. 4:10, esse aqui. Esse é o último pedágio da gente. Graças a Deus, né? Falta quantos quilômetros, Ricardo? 64? 64 quilômetros. Chegamos agora. Ai, que lindo. A Papai Noel, né? A gente não entrou por lá, né? Na entradinha mesmo, né? Só pra tirar foto. Lindo. Oh, que pena. Eu também queria tirar foto. Quer que a gente pare aqui? Pode parar aqui? Pode. Chegamos aqui em Campos do Jordão, graças a Deus. Olha só a casinha, que linda. Tá 21 graus, 9:15 da manhã. Gente, que linda. Papai Noelzinho. Tá decorada pro Natal. É, acho que deve brilhar essas coisinhas aqui, né? Esse anjinho, essas árvorezinhas. Ó, tá vendo? Olha que legal. Olha pra mamãe. Olha só, que lindo. WhatsApp. Coloca no normal. Oi, amor. Bastante árvore de Natal, ó. Tem roxa. Ó, tem lilás com roxo, vermelha, tá toda de roxa. Olha que linda, tem vários estilos. Para quem gosta de um vinhozinho, hein, mano? Olha só, olha que legal. Legal. É. Olha essa que bonita. Essa aqui acho que deve ser de queijo mesmo, ó. Que legal, ó. Que bonito. Que lindo. Essa aqui é normal, ó. Nossa, tem várias. Dá pra você tirar a inspiração por aqui mesmo. Olha só. Um casinha. Legal, né? Até cerveja tem. Olha só. Olha aqui, ó. Que legal. Olha um escritório, Ricardo, ó, pra você, ó. Olha o carinho, Ricardo. Nossa, olha que linda. Olha só. Ai, que legal. Olha só. Olha de posto. De leão. Olha só que legal. A gente quer fazer isso aqui, ó. Essas bolinhas. Nossa, ó. Que legal, de cerveja. Tem de leão, filho. Olha o cachorro, filho. Que lindo, né? De pizza! De pizza, né? Encontramos a nossa árvore, né? Árvore de pizza. Ai, que delícia. Olha essa de chocolate, cuidado com esse cachorro aí. Chocolate. Olha que legal. Que legal, né? Uau! Que lindo. Tem várias árvores, gente. Várias, várias, várias. De amora. De amora. Abre de vovó. Abre de vovó. Pega a mãozinha dela. Olha o Papai Noel, né? Olha que lindo. Olha. Rena, Papai Noel, né?
Vem aqui você e a Nenê pra tirar foto. Olha só a árvore de bailarina, que lindo. Nossa, que coisa linda, gente. Que lindo. A árvore pro Pietro. Cheia de carrinho, olha que legal. Bem criativo, ó. Tá vendo? O Papai Noelzinho. Árvore de música. Quem são esses cantores? Olha. Tem bastante coisa que estamos chegando ali na parte dos guarda-chuvinhas. Ali também tem uma cabine telefônica para tirar foto. Nossa, os passarinhos voam, parece que vai catar na gente, né? Só mostrar para vocês. Que lindo, gente. É muito lindo aqui. Olha só. Ai, eu tava doida para vir aqui nesse lugar dos guarda-chuva. Ai, que lindo. Olha o tanto de guarda-chuva. Que coisa mais linda. Tem bastante, né, Lê? Olha só. Tá tirando foto aqui. Olha que bonito, gente. Lindo, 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 lindo. Vale a pena vir aqui, viu? Gente, olha que lindo. Dá pra colocar cadeadinho, ó. Tá vendo? Que bonitinho, ó. Mó, vamos colocar um cadeadinho também? Gente, que lindo! Se não fosse de 50 reais. Ai, gente, que lindo. Dá pra tirar várias fotos. Moto, ó. Grava aqui. Pra me mostrar mais ou menos, ó. Olha, gente, que lindo. Eu fiz um bumerangue assim, ó. Olha que legal, ó. Vou deixar aqui também pra vocês verem. Eu fiz assim, ó. Ficou bem bonitinho. Agora vou. Gente, que lindo. Que legal. De lembrancinhas. Oh, boy, que legal. Oh. Olha só, rima de geladeira. Ah, não, R$8. Tem esse aqui lindo. Gostei desse aqui, ó. Campo do Jordão. Vou comprar um imã de geladeira agora. Pra gente, ó. Um é 6, 2 é 10. Tem bastante coisinha aqui nessa feirinha. R$8. Bastante coisinha, tá vendo? Gente, não tá frio. Canecas. Bom dia. Bom dia. Vamos passar foto pra Zuleia e ver como fica bacana. Nossa, que lindo. Pra tirar foto, que bonito. Mó, tira foto minha aqui, filho. Ó, meninas, comprei esse daqui, ó. Esse aqui eu amo, Campos do Jordão. E uma casinha. É 2 por 10. Bonitinho, né? E 1 por 6. Olha o nome do canal, Alar do Cilar, ó. Olha só que legal. Bora lá. Bastante coisinha aqui. Pegou, amor?